O chefão da Apple enlouqueceu e resolveu cortar o seu próprio salário. Pois é, o cenário das Big Techs não parece promissor e para a companhia da maçã não é diferente. Mesmo assim, como a maioria dos executivos, Tim Cook tem grande parte dos seus ganhos vinculada à performance das ações, tendo cerca de 9 milhões garantidos junto ao bônus que ele pode ganhar, além da parte realmente vinculada às ações, fazendo o próprio ganhar no último ano quase 100 milhões. No entanto, os investidores não curtiram nada saber disso, e um grupo deles já fez uma carta pedindo a redução desse salário, que corresponde a 1.400 vezes o salário de um trabalhador médio da empresa. Assim, o comitê interno, junto ao chefão, decidiram reduzir seus ganhos em 40% para 2023. Agora me conta aqui nos comentários se você acha que ele fez o certo, ou melhor, se você reduziria o seu salário, por quê?